Olá meus amigos, tudo bem? No vídeo de hoje quero compartilhar com vocês como capturar uma página de um site no formato de imagem ou de PDF. De repente você está navegando aí um site e você gostaria de capturar aquela imagem daquele site. Então eu vou mostrar para você como salvar no formato de imagem aqui em PDF e baixar para o seu computador utilizando uma extensão no navegador Google Chrome. Então vamos lá para o vídeo. Bom, galera, já estou aqui com o navegador aberto o Google Chrome. Estou conectado com minha conta, como você pode observar aqui, vendo esses três pontinhos na opção Mais Ferramentas e Extensões. Já tem algumas extensões instaladas aqui. Vendo a opção de extensão nessas três barrinhas, dou um clique e venho aqui abrir a Chrome Web Store. Clico, abre aqui o painel de pesquisa, tá? vou botar aqui na pesquisa, vou colar, porque o nome aqui é muito grande, mas vou deixar para você na descrição aí. Então o nome é Go Full Page, continuando aqui, ó, Full Page, Screen Capture. Então clico em Enter, aqui está a extensão, clico sobre ela, e ela vai aparecer aqui. Vou deixar na descrição o nome da forma que está aqui, caso você queira simplesmente copiar e colar aqui na opção de pesquisa, para você ser direcionado para cá, como também vai ficar o link na descrição, se você quiser clicar para ser direcionado para cá. Como falei estou conectado aqui com a minha conta e venho aqui usar no Chrome, clico Adicionar a extensão Vou guardar instalar Pronto já fez a instalação Deixa eu sair Vou usar como exemplo aqui o meu blog, eu tenho do canal Tem apenas 12 postagens aqui na tela inicial Se a pessoa quiser continuar clicar aqui mais, dependendo do site tem Página 1, Página 2, Página 3, o meu aqui é mais postagens Irei deixar ele desse jeito como está aqui, vou tirar os prints para vocês verem aí depois irei configurar ele para mais páginas para mostrar uma diferença que tem lá na opção de salvar em PDF. Você vai já entender aí, certo? Pronto, estou aqui no site ou blog, venho aqui na opção de extensão e busco a extensão que eu quero. No caso, aqui, a GoFull Page, Full Page Screen Capture. Clico sobre ela. Ela já começa a capturar aqui a minha página. Já capturou, abre uma outra página aqui no navegador. E aqui está a captura de imagem. Tá? Dou um clique aqui. ó parece aqui a página no mesmo jeito a mesma qualidade que está no meu, no meu blog beleza ou site aqui você tem a opção fazer o download em PDF e aqui em PNG vamos aqui fazer o download em PDF clico aqui pede permissão clico permitir a primeira vez salvar na área de trabalho e aqui você vai renomear da forma que você quer vou deixar aqui um ponto PDF, salvar já foi salvo Agora irei salvar aqui no formato de imagem. PNG. Clico. Vou renomear também. Vou botar 2. Salvar. Já baixou. Vamos lá. Está o PDF e a imagem. Então clico com o direito do mouse sobre o PDF. Abrir com. Eu vou escolher o navegador. No meu caso o Google Chrome. Clico. E aqui está o arquivo. Aqui eu posso trabalhar da forma que eu preciso aqui com o PDF. Certo? Ou para imprimir e tudo mais, está aqui. E você pode observar que ele está como uma página, beleza? Como eu falei, o meu blog está com um, apenas configurado para 12 postagens aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Depois eu irei configurar ele para mais páginas aqui. E conforme o site ou blog, a quantidade de postagens que ele tem aqui na página inicial, vai criando aqui, ó, no caso do PDF, páginas, tá? A 1, um, a 2, a 3, a 4, conforme a quantidade. Lá do site, então deixa eu fechar aqui deixa eu abrir aqui a imagem aqui ó e aqui está com a mesma qualidade então, deixa eu fechar e excluir, deixa eu excluir isso aqui se você quiser apenas uma postagem aqui do site ó, digamos eu quero é, essa primeira postagem aqui eu entro nela como você está vendo aqui ó tem isso aqui Basta clicar sobre a extensão. Ele vai capturar. Pronto, já capturou. Do mesmo jeito que está lá no meu blog. Ó. Tá? Ele já capturou aqui. Vou fazer o download. Aí trabalho. Vou colocar aqui três Deixa eu abrir aqui. Como você pode observar, do mesmo jeito que está no meu blog, está aparecendo aqui. Ó. Você pode ampliar caso precisar. Beleza? Deixa eu fechar aqui. Jogar fora. Agora eu vou configurar aqui o meu blog para mais páginas. Eu quero mostrar para vocês. ó tá, Já configurar e já eu volto. Pronto, já configurei, tinha falado para mais páginas, na verdade mais postagens aqui na tela de início. Deixa eu atualizar aqui a página. Ó, carregou mais aqui, ó. Botei para 50. E vamos lá, vou ver se vai aconteceu o que eu quero mostrar para vocês aqui então eu clico aqui sobre a extensão ela vai capturar observe como é que ficou agora né tem mais postagem tela inicial então PDF salvar na minha área de trabalho e vou colocar cinco só para ir fazendo diferença aí para você ver que realmente não estou utilizando o mesmo o mesmo arquivo já baixou Clique com direito do mouse sobre ele. Abri com o Google Chrome. Ele apareceu aqui ó, como páginas. Ó, a 1. Um. Aqui embaixo tem a 2. 1 um e 2. Isso dependendo do site ou blog. conforme a quantidade de postagem, vai criando mais aqui. Beleza? Deixa eu fechar isso aqui. E para você configurar isso aqui, que é em uma única imagem, você vai vir aqui nessa engrenagem de configuração. E aqui na opção de captura de imagem, tem o formato aqui, ó, tá PNG, e tem é, JPG ou JPEG, né? O recomendado é o PNG, que mantém a mesma qualidade de imagem lá do site. Beleza? Então vou deixar aqui em PNG. Eu testei nesse outro aqui uma vez, não deu certo. Então vamos aqui para PDF. Aqui o padrão dele é este. Você quer em uma única imagem, aquela que está dividida em duas folhas ou quatro folhas, dependendo da quantidade de postagem nisso lá do, do blog ou site, né? Então, em uma única imagem, você vai selecionar isso aqui, ó. Full Image. Clique. Ele salva automaticamente. Você clica aqui na câmerazinha. Ele atualiza. E agora vamos para o download do PDF novamente. Tá, cinco. Eu vou botar aqui a seis agora. Vou deixar ela aí. E a seis. Já baixou, então vamos aqui. Vou abrir assim para vocês verem novamente. Abrir com o Chrome. Uma, duas páginas, certo? Deixa eu fechar aqui. E agora abrir a 6. Com o Chrome também. E você pode observar que está em uma única página agora. Beleza? Então deixa eu excluir isso aqui, fechar isso aqui e excluir. Esse outros, esses aqui. Se você quiser voltar para o padrão, é simples, basta voltar novamente aqui nas configurações e vir aqui e botar o padrão dele que é esse aqui, logo, ó. beleza. E ele já salvou automaticamente. Se você quiser traduzir aqui para o português, clicou direito do mouse e traduzir para o português a página vai ser traduzida aqui, beleza. Deixa eu colocar novamente aqui para o inglês. Mas como você viu, aí é uma ótima extensão para se ter no navegador para poder capturar. Uma página inteira de um site ou blog ou apenas uma postagem. Você vai selecionar a postagem, fazer a captura e salvar em PDF ou PNG, beleza? Bom, meus amigos, então isso foi mais vídeo do canal. Se vocês gostaram, deixa aquele like para o canal. Se não é inscrito, clique no botão de inscrever-se logo abaixo. Clique sobre o sininho e sobre o sininho, clique na opção todas. Assim você irá receber mais postagens aqui do canal. E até o próximo vídeo.